O quarto dia dos seis de Portugal voltou a demonstrar que Mika Aola está praticamente invencível nesta prova, aliás, como acontece com os finlandeses. Desde o primeiro momento que o nórdico tem vencido todos os dias de prova e tudo aponta para que até ao final seja sempre ele o vencedor. Correu bem, caí na segunda especial, mas no último troço forcei o andamento e ganhei. Já a pensar na vitória, Aola trocou de escape na sua moto no final do dia. Tenho uma boa vantagem. Já só resta o dia de amanhã e a especial final. Isto é enduro e tudo pode acontecer. Com a desclassificação do sueco Rickard Larsson, o finlandês Samuli Aro passou a dominar as 125, ocupando a segunda posição. Mantendo-se desta forma a colaborar fortemente para o domínio que a seleção finlandesa tem exercido desde o primeiro momento dos seis dias. Na impossibilidade de chegar ao primeiro lugar, o italiano Giovanni Sala, campeão do mundo das quatro tempos, subiu para a terceira posição. Uma queda algo violenta que originou fortes dores de cabeça a Ruben Faria motivaram que o piloto do Algarve não conseguisse melhor do que terminar o dia na nona posição, perdendo assim um lugar em relação ao que ocupava ontem. No entanto, a sua contribuição para o resultado da equipa portuguesa continua a ser muito importante e bem proveitosa. Espetacular foi a prestação do português Júnior Helder Rodrigues, um piloto que andou francamente depressa, sempre subindo só 5 posições, ocupando o 12º lugar em termos de classificação geral. Está a ser efetivamente uma jornada ótima do piloto português Helder Rodrigues. 40 graus de febre durante a noite não impediram que Sandro Marques atacasse de novo com muita força este quarto dia de prova. O jovem piloto do Porto é atualmente 32º da classificação geral e prepara-se para subir mais alguns lugares, caso a sorte o permita. O jovem de 18 anos é neste momento uma das grandes revelações destes seis dias em termos de pilotos lusitanos. Andei muito mal, foi pena ter acordado assim desta maneira. Com muitas dores musculares e muitas dores de cabeça e doía-me muito a garganta, mas consegui ter bastante calma. De manhã tomei uma injeção, à noite estive a tomar soro e na primeira volta estava muito cansado mesmo. Na segunda volta já comecei a andar melhor e consegui fazer uns tempos razoáveis. A refazer-se dos problemas de estômago que o afligiram nos dois últimos dias, o algarvio Miguel Farajota continua a andar efetivamente muito depressa, ocupando a 33ª posição. João Marques continua a fazer uma excelente prova aos comandos de uma 250. Ele, que há 4 anos não conduzia uma máquina deste tipo em competição, tem-se mantido na 40ª posição e prefigura-se para ser outra das revelações da seleção neste que é o ano de Portugal. Com Vítor Azevedo, não houve problemas hoje, o piloto continua a andar, como é normal, depressa, ocupando a 50ª posição. Pedro Afonso teve hoje um dia verdadeiramente para esquecer, carregado de problemas técnicos com a sua moto. O azar hoje foi à saída da especial do aeródromo, ia no percurso, apercebi-me que não tinha travão de trás. Comecei a reparar o problema e afinal reparei um problema e afinal estava com outro no pneu traseiro, em que me fez penalizar 26 minutos e pronto, este dia hoje para mim foi muito mau. A Finlândia está cada vez mais isolada no primeiro lugar. A Itália ocupa agora a segunda posição, mas está já a 8 minutos e 26 segundos. Seguem-se a Suécia, a República Checa. Portugal mantém o 6º lugar a 31 minutos, 25 segundos e 80 centésimos da Finlândia. Na classificação reservada aos juniores, comando para a Espanha, segunda posição para a Itália, depois República Checa e Austrália. Portugal a descer-se de 3º para 7º. A equipa nacional está agora a 30 minutos, 9 segundos e 71 centésimos da Espanha. Na geral individual, Mika Aola continua de pedra e cal no comando. Samuli Aro ascendeu à segunda posição com a desclassificação de Rickard Larsson. Giovanni Salli a terceiro, seguem-se Jani Laaksonen e Ruben Faria desceu de 7º para 9º, encontrando-se agora a quase 3 minutos do primeiro. Entre os muitos pilotos presentes na região centro do país, está uma bela italiana, de seu nome Dori Molinari.
Vizinha de campeões do mundo como Giovanni Sala ou Mário Rinaldi, esta piloto iniciou-se mais precisamente nos 6 dias de Itália há 2 anos atrás e está em Portugal para chegar ao final. Iniciei-me em 1997 por diversão e com o Giovanni Sala e o Mário Rinaldi, que são meus amigos e habitam perto da minha casa. A primeira prova que fiz foram os 6 dias em Lemezzane, que terminei. Depois continuei a disputar o campeonato italiano sénior e o campeonato feminino. Numa modalidade em que a resistência física é muitas vezes levada aos extremos, obviamente que a presença de uma senhora é sempre motivo de curiosidade, até porque não são muitas as que aceitam participar nos 6 dias. Esperava que estivessem outras mulheres. Tinham-me dito que deveria estar presente uma rapariga portuguesa que gostava muito de conhecer. Desta maneira, estou sozinha em prova, o que me deixa triste. Aos 28 anos de idade, esta bela loura, nascida em Bergamo, uma cidade italiana com bastante tradição no enduro, prepara-se para atingir o final de uma prova onde a dureza foi extrema, graças ao calor e ao muito pó, o que muitos homens não conseguiram fazer.